E aqui, o que você achou da... Eu vi a exposição, a peça da balança, não? Este columpio que se diz em espanhol. O que você achou de tudo isso? Eu penso que o título Arqueologia da Autonomia pode levar a muitas reflexões, né? Para qualquer lado. Reflexões teóricas, filosóficas, da vida diária. Sei lá, então você que sabe muito disso, que achou das peças, da exposição, do conceito mesmo, assim, da autonomia, por exemplo. O que você acha? Para mim foi uma experiência muito interessante porque as pessoas podem falar de autonomia na vida diária também, mas nos espaços como, por exemplo, o espaço de arte ou um museu. E é interessante que pessoas como crianças, meninos, vêm para o museu e têm um espaço para reflexionar sobre o que eles acham acerca da autonomia, não? O que significa autonomia para mulheres, para meninos, para adultos? O que significa autonomia? É isso mesmo, Maru, Bia. É essa a proposta da nossa curadoria, tensionar mesmo esse conceito, pensar nele dentro de uma rede colaborativa, tanto para montar o projeto, como eu já disse, como para envolver artistas e público nessa tentativa de tocar mais, pensar mais sobre autonomia. E não só para achar o que é autonomia para um ou para outro, mas o entendimento que a gente chegou a partir dessa rede de colaboração que se formou nesse projeto é pensar a autonomia como um movimento do desejo em direção a uma composição com o coletivo. É uma utopia possível que a gente está tentando colocar nesse espaço. E eu acho que a exibição foi um projeto, a arqueologia da autonomia foi um projeto pensado também para perguntar-se sobre a vida diária das pessoas, não? Porque a autonomia tem que ver com a liberdade que as pessoas têm para fazer algo, para pensar sobre algo. Então, não é como pensamos sempre que a autonomia tem relação somente com o corpo, não? Com a corporalidade, mas tem que ver também com os espaços, com a ajuda que recebemos das pessoas, de outras pessoas, da sociedade, do Estado. Esse projeto curatorial é isso, é colocado nesse campo colaborativo, nesse campo experimental, usando os métodos da arqueologia, os métodos investigativos da arqueologia, para justamente oferecer isso, essa troca, para verificar como se compõe o corpo nessa exposição. Não só o corpo da exposição em si, mas como pensar essa composição do corpo de quem acessa a exposição, de quem faz a exposição, de quem cria junto com o projeto curatorial, tanto as obras, os artistas e o público que está dentro do espaço expositivo.